festa da Epifania. Epifania é manifestação. Jesus que se manifesta não só como rei ou Messias enviado do Pai ao povo de Israel, mas ele quer ser o Messias de todos os povos, de todas as nações, representados pelos reis magos que foram atrás do sinal, que acreditaram, que confiaram que a estrela era a luz, o sinal que levavam até o menino Jesus. E eles não desistiram diante das dificuldades, diante dos desafios. Mesmo quando a estrela se apagou, eles procuraram. A vida da gente também é assim, tem momentos de luz e tem momentos de escuridão. Mas a gente não pode desanimar quando a escuridão toma conta da vida. Há várias formas de escuridão, quando tem uma briga, quando tem uma doença, quando tem uma dificuldade. Então os reis magos nos ensinam a nunca desanimar de caminhar, de ir atrás da estrela da luz de Jesus, mesmo diante das trevas, mesmo diante da escuridão. Então nossa missão também é acolher a manifestação de Jesus, acreditar que ele continua se mostrando, se revelando a cada um de nós, a todos os povos, a todas as nações, mas a cada pessoa em particular. Então nossa missão também é caminhar, procurar essa luz, acreditar que Jesus menino quer ser aquele que vai conduzir a caminhada desse ano, como conduziu a caminhada dos reis magos, que é assim, tem momentos, como eu dizia, mesmo no ano, a gente vai saber que não vai ser tudo mil maravilhas, mas vai ter momentos que vai ter dificuldades, que vai ter desafios. Então novamente repetir, para guardar bem no coração, quando tiver escuridão, quando tiver as trevas, a gente nunca desanimar. Que Deus sempre surpreende. Se nós ouvimos o profeta Isaías, sonhava com que Jerusalém fosse a cidade da luz, onde o menino ia se manifestar. Diz que todo mundo recorria a Jerusalém, lá que iam oferecer ouro, incenso e mirra. Dizia de camelos, dromedários, se fosse hoje dizia de caminhão, caro, a cavalo, de todos os jeitos. Só que a gente viu que os magos seguiram a estrela. Justamente em Jerusalém a estrela se apagou, lá que teve a escuridão, porque lá em Jerusalém não tinha luz, mas tinha as trevas, porque o rei Herodes representava a força do poder que não iluminava, que não ajudava o povo, mas que oprimia, que escravizava e que se aproveitava da vida do povo para si e para sua turma só. E a gente viu que depois que se informaram lá com todo mundo, o rei Herodes chamou em segredo, eles continuaram o caminho. Quando saíram de Jerusalém, a estrela apareceu de novo. Então o sinal da vida e o sinal da morte, o sinal do bem e o sinal do mal. A caminhada do ano vai ser assim para cada um de nós, e depende de cada um de nós fazer a escolha. Tomara que a gente se deixe guiar e nós sejamos estrela, nós sejamos luz. As pessoas que sigam o nosso caminho possam dizer: eu estou seguindo uma pessoa de luz, estou seguindo uma pessoa de bem, uma pessoa que ajuda, uma pessoa que tem um coração bom. Tomara que as pessoas não possam dizer: eu estou seguindo uma pessoa de trevas, passo longe de uma pessoa que só pensa a maldade, que é negativa, que nunca é positiva. Então nossa missão é ser assim, se deixar guiar pela luz e ser luz na caminhada desse ano. Então nós temos que acreditar que Jesus se manifesta e nós podemos ser luz para a vida dos outros. Depois nós temos que pensar também, o que que eles ofereceram? Ouro, incenso e mirra. São sinais da representação, que no menino estava o verdadeiro rei, não era Herodes, mas o verdadeiro rei que veio para ajudar as pessoas. Incenso que era de fato o Filho de Deus, naquela criança, como todos vêm ao mundo, lá estava a presença do Filho de Deus. E mira que mesmo Deus vai sofrer, porque ele vai passar pela cruz. Ele se fez pessoa humana como todos nós. Então mostra que nem tudo é perfeito, nem tudo é alegrias. Até Deus passou pela cruz. Então mostra que nós também, passando pelas dificuldades, pela cruz podemos vencer as dificuldades, podemos vencer a cruz. E o que que a gente oferece a Deus? Se a gente pensar, o que que nós vamos oferecer a Deus nesse ano? Não é tanta coisa material, mas Deus quer a nossa vida, que é o dom mais precioso que nós temos para fazer o bem.
Então nossa missão é essa. O que que a gente oferece de fato? O que que a gente faz para Deus? Não é só quando a gente vem na missa, mas o que que a gente faz no dia a dia? Será que a gente faz o bem ou faz o mal? Essas escolhas que eu dizia que nós temos que ter na caminhada de nossa vida. Tem uma lenda que fala de um, não sei se vocês já ouviram, de um quarto rei mago. É uma lenda, mas vale bem a pena, porque diz esse quarto rei mago, podemos ser cada um de nós. Um que ele saiu com um saco cheio de pérolas para oferecer a Jesus. Só que no caminho ele foi encontrando gente que precisava de ajuda. Gente doente, foi dando uma pérola. Gente que não tinha comida, foi dando uma pérola. Foi visitando pessoas, foi fazendo o bem. Quando chegou lá para visitar o menino, não estava mais lá, porque tinha fugido para o Egito, porque o Herodes queria matá-lo. Mas ele não desistiu. Tinha sobrado uma pérola ainda para oferecer ao menino. Foi caminhando, caminhando, procurando pelo mundo inteiro mais de 30 anos, até que chegou em Jerusalém, no momento da crucificação de Jesus. E ele percebeu naquele homem que estava sendo crucificado a presença de Deus. Ele desanimou, porque disse: minha missão foi frustrada, não consegui oferecer a pérola a Jesus. Mas depois de 3 dias, diz que ele estava dormindo, apareceu uma luz, depois de 3 dias que Cristo foi crucificado, ao mago dizendo: você não falhou, tua missão valeu a pena, porque você passou a tua vida procurando Deus para fazer o bem às pessoas, e você encontrou Deus quando você fez o bem às pessoas que você encontrou pelo caminho. Então, para dizer que nós podemos ser esse quarto rei mago, que continua a caminhada, por onde a gente for, a gente pode fazer o bem. Então, que a gente acolha essa manifestação de Jesus, hoje também revelado a todos os povos. Isso é um sinal mais do que nunca no mundo em que a gente vive. Deus respeita a diferença dos povos e culturas, Ele quer que todos possam ser conduzidos por Ele para fazer o bem. E a gente vê que nem todos compreendem, mais do que nunca a gente vive um tempo de guerras, de violência, que um quer destruir o outro. É bem ao contrário da Epifania. Não entenderam ainda o que é a Epifania, que Jesus quer ser luz para todos os povos, para todas as nações. E lá onde ele nasceu, a guerra também continua, né? Então a gente vê que nem lá não compreenderam ainda. Então nossa missão, acolher, fazer o bem, o que a gente vai oferecer. Tomara que, continuando a nossa caminhada, sejamos esse quarto rei mago, que por onde a gente for, sejamos pessoas de luz e que fazem o bem.